pede para ter de ônibus. Pegamos o ônibus em Caxias e sartemos mexendo pilhado, tiramos para Marechal Deodoro, para a terra e acabou, só foi a viagem. E a poeira ficando para trás e eu para frente. É. E o passo não era esse, não era esse. Olha. Chega mais ligeiro. É. E lá chegamos. É. E aí chegamos o mundo. É, vamos lá. Vamos descendo o barraco. Devagarzinho. Outra coisa melhor que fuba, não. Comer. Você não gosta de fuba? Gosto. Daqui a pouco vocês comem mais. Meu nome é Zé Pequeno, nasci em Marechal. Lá no Manguinho. Meu pai que me ensinou a remar canoa, a pescar. E com o tempo, fui me formando. Marechal Deodoro, na época, era um lugar muito bom. Naquele tempo, dava muito peixe, Marechal. Era o tempo da pescaria. Abriram a usina Cibaúma, em Marechal Deodoro. Aí as drogas caiu dentro das lagoas. Aí foi acabando com o peixe. Os animais é um bicho bruto. Mas eles se julgam quase como seres humanos. Porque eles defendem as pessoas de muita coisa. É o melhor companheiro do mundo é esse. Ele dorme na minha cama, mas eu. Ele, quando começa a chover, o barraco não presta. Ele sobe para debaixo da cama. Para cima da cama, eu boto tudo só. Ele se enrola, mas eu. Na manhã, subia. Nós tudo em uma bagaceira da peste, lá dentro do barraco. O Zé Pequeno aqui é uma pessoa importante para nós, nossa comunidade, né? E porque aqui não tem acesso sem ser a canoa dele, né? Quando ele não está no porto, todo mundo sofre para atravessar, né? Ele é uma pessoa, para mim, é uma pessoa 100%. Sempre vive da pesca também, ele, né? Tudo meu pai estava ao meu lado. A minha mãe não, Deus está para xoxa que não sirva nem pena. As minhas irmãs metiam o cacete em mim. Eu pequeno, quando meu pai chegava, eu estava na beira da maré como estou, chorando. Meu pai que meu pai me carregava, gostava mais de mim do que todo o fio. Serviço era pescar e de cascar coco. Isso era o serviço dele. E a minha mãe, sabe o que eu fazia? Somente pescar de jereré naquele tempo. Isso era o serviço dela. Ficava para comer, ficava para comer. Muita gente dentro de uma casa. Eu digo, minha mãe bebe todo dia. E que é isso aí? Eu, com uma meia garrafa de cachaça. Aí eu digo, peraí, eu vou experimentar o que é isso. Tomei uma, fiquei bêbado, montei no jumento e caí. Aí cheguei em casa. Aí eu tenho uma irmã que até hoje ela é revés comigo, bora lá no fundo do quintal da gente. Ela correu para meu pai, Santa Maria. Ô pai, Zé Pequeno, tá com uma catinga de cachaça. Eu tinha bebido da cachaça da minha mãe, e quando acabar, tinha inteirado com água no rio, no riacho, que eu passava um riacho, e trouxe a cachaça badeada para com água para minha mãe. A infância dele, ele era pescador. Saía bem cedo, chegava de tarde. Quando chegava, ele
vendia o peixe e ia embora, ganhava o mundo. Toda a vida foi três vezes. Agora pode ter mudado, né? Mas toda a vida foi três vezes. Toda a vida. Agora, o trabalhador é. Eu queria um bom pescador, uma boa pessoa para fora, mas para a família. Não se dava bem, nem com meu pai, nem com a minha mãe. Ele não gostava de mim, não. Nós enrunhava. Meus irmãos diziam a mim, dizia que eu não trabalhava, só vivia bebo de cachaça. Meus irmãos também. Eu não arrumava nada para comer. Eles moram tudo ali, né? Marechal. Era tudo, tinha raiva de mim porque eu era preguiçoso. E só vivia na mal vida, só não roubando. Mas o resto na vida eu fiz. Foi. Aí eles tinham raiva de mim, que hoje eu somo que nem o gato com o cachorro. Eles lá e eu cá. Eu tava comendo. Vivia em casa, era muito traquino. Diz que não bava a gente, era a pior coisa do mundo, o Zé Pequeno. Agora, que chato era. Chato ele era. A gente, quando ele chegava em casa, era meio que chegar, eu nem sei. Eu acunhava ele no cabo da vassoura e saía correndo. Aí ele foi e saiu de casa, mas esse amigo dele foi-se embora para o Rio. Passou esse tempo lá, no Rio de Janeiro, não sei nem, já chegou, já era homem feito. Quando ele chegou, aí ficou aqui na mesma vida, somente andando no mundo. E ele vem aqui de vez em quando está a família, de ano em ano é que ele vem. Agora aqui ele é um homem que eu não sei como é aquela vida, que ele não gosta muito de trabalhar, nem nada, né? Ninguém nunca soube que ele ia se embora. A vida dele foi assim. Ele ia pescar nessa lagoa, aí pegava um baguezinho, né? Ele, bague de mão que ele pegava, né? Que ele mergulhava, pegava. Então, quando ele chegava com aquele peixe, ele vendia aquele peixe. Aí ele ia fazer o quê? Quando tirava era um pouquinho só para ele. O outro, ele vendia e ia beber cachaça mais os amigos. Homem, ele não se unia bem comigo porque sempre eu combatia ele, né? Às vezes dava até nele, devido à cachaça, brigava mais os irmãos dentro de casa, e era assim, a vida dele era essa. A gente foi para o Rio de Janeiro de pé, chegamos ao Rio de Janeiro de pé. Gastamos um ano e seis meses de viagem para chegar lá. Sofremos muito, passei muitas amarguras nas estradas, mas conseguimos chegar ao Rio. Eu saí de Marechal Deodoro porque tanto a família odiava, como eu fazia o que não prestava. Na primeira noite saímos de Marechal, dormimos em São Miguel dos Campos. Quando chegamos em São Miguel dos Campos, aí o vagabundo passou e botou fogo no lençol e nós acordou. Nesse tempo eu era doido, bati mão a faca, ele bateu outra e o vagabundo na frente na carreira e nós atrás com a faca. Quando não tinha o que comer, pedia para comer, por as portas, um dava, outro dava. O outro dizia, tá bom vocês trabalhar, que vocês estão muito moço demais. Cala a boca. E aí nós continuamos uma viagem, trabalhando para um e para outro, dormindo pelas caçadas, dormindo por debaixo das pontes, eu, Mau Mané, e conseguimos, eu vou saltar, que é muita coisa. A gente disse, vocês vão para onde? Eu digo, vamos com destino Rio. E ele chegou e disse, assim, quer cavar um cacimbão? Aí eu disse, Mané disse, vamos. Aí nós fomos cavar para voltar o cacimbão, vi uma moça de Maceió, aí recebeu o dinheiro das casas do aluguel do pai dela, ela era do Rio. Aí quando chegou aí, os garçons mataram, nós dentro da pensão, que ia acabar o cacimbão. Aí quando foi bem cedo, nós foresteiros do meio do mundo, quando foi bem cedo, aí surgiram a moça, amanheceu esfoicada, a moça tão bonita, com lenço aqui amarrado aqui, o dono da pensão tinha matado a moça. Mas os garçons para roubar o dinheiro da moça. Aí nós com medo, corremos para a estação. Daqui prenderam um bocado de garçom e foi descobrir que tinha sido o dono da pensão que tinha matado a moça para roubar. No Rio de Janeiro eu me amiguei, arrumei uma carioca chamada Helena, uma mulher lá no Caxias. Quando nós chegamos no Rio, né? E dia de sábado nós não tínhamos o que fazer. Ela ia para o cinema e às vezes dia de sábado nós ia para Pinto Azevedo, ia para... Porque lá é um baixo, 1.003. Lá tem todo jeito. Aí nós ia para lá e a nossa vida foi assim.
E esse homem vai ficar aqui, Mané? A tia do Mané, né? Mané disse, eu me lembro como Deus está no céu. Quando eu ia para o serviço, na Rocinha, isso era na Rocinha, no Rio. Quando ia para... Eu fiquei na casa do tio dele. Aí o tio dizia, eita, chegou um para comer a bola dos meus cachorros comigo. Eu digo, Mané, me tira daqui, que seu tio toda vez diz que eu estou comendo a bola dos cachorros dele. E eu não vou estar aqui, não. Sujeito para a bola de ninguém, não. Ele chegou e disse, ah, você fica lá tratando dos cachorros. Você vai buscar comida no matador e você fica tratando meus cachorros que eu lhe pago. Um velho, você é vergonha dessa altura, Maruzinho. Carregando comida do matador pros cachorros. Aí, peguei o conhecimento do matador, com o seu daí, o carinhoca, com os magarefos, com os balanços, e o bicho forte, hoje eu vivo doente. Aí eu sei que por ali, por acolá, ele me chama para eu vir ficar no matador trabalhando com eles. Eu venho e disse, seu Maruzinho, eu queria que o senhor me desse minhas contas, que eu vou embora pro matador, ele é filho da peste. Não trabalhei um mês. Aí ele, pro matador. Aí ele disse, eu dou já seu pagamento, filho da peste. Quando você vem com fome, ninguém lhe deu apoio. Eu dei apoio agora, você já arrumou o serviço do matador. Aí correu para dentro, eu aqui dentro do rio, lá que tinha como mais tinha aquela caçada de largura, eu que rouco acostumado nas águas de Marechal. Não me passa em lagoa nenhuma. Aí caí no rio. E ele ficou na beira do rio, caçando eu com a espingarda. Só nadando, cheguei lá, aconteceu daí o dono do matador. Ele espera, vamos lá. Aí botou dentro do carro, com um revólver desse tamanho. Eu fiquei sentado de banda dele, chegou lá. Ô Maruzinho, vem cá. Você quer matar o homem que vem daquele meio de mundo, ganhar o pão dele aqui? Ele é obrigado a trabalhar para ganhar dele, que ele vem de muito longe. E você pega as coisas dele e me dê para cá. Tirei 20 e tantos anos com esse homem, o seu Adair, o carioca, no Rio. Ainda hoje eu sonho trabalhando dentro do matador na profissão que trabalhava. E Manuel se meteu na bandidagem a fumar, deixou o emprego da tia, foi para Niterói, que é do outro lado do Rio. Quando chegou lá, um mataram o outro. Sei que deu uma doidinha, vim para a estação em Caxias. Topei a minha turma toda do matador, voltaram para botar no ônibus. Quando cheguei aqui, dei porque não prestava. Ele já chegou aqui, já maduro. Ele já chegou, já maduro. Quando ele chegou aqui, amigou-se com a Iraci. E depois que Iraci morreu, para lá ele ficou e para lá tá. Morou com uma mulher, foi pro canal. A mulher morreu afogada. E quando ele veio, ela estava na beira da lagoa morta. Quando eu cheguei, encontrei ela morta, ali encostada naquele bar. Peguei ela, tirei fora da lagoa, aí botei na beirada, aí a mortidão da Santa Rita. Aí chegou lá e chegou o corpo de bombeiro, mas já era muito tarde. Ela já tinha morrido. Aí fui a Marechal 3 vezes. A delegacia dá depoimento, como é pessoal que eu tinha matado ela, mas não matei. Se eu fosse novo, era andar. A velha cresceu. A mãe de uma neia ali, morreu ela. E que você matou meu filho. E eu dou aquela arrumar dinheiro para voltar para no caminho dele, deixar ela bem longe daqui do Brasil. Aí ela disse, queria dar parte de mim, pensando que eu tinha matado o Mané, tudo, por as conversas dela, e queria que eu fosse mostrar onde era a casa do Mané, a casa de Gama, a casa da irmã dela, e a casa do a casa do tio dela. Se eu fosse novo, era andar. Andar o mundo. De novo.